nem é grande, nem é rica, industrial, comercial, técnica, universitária, central, fundamental para a ciência, a política, a guerra e a paz do mundo. Nem tem petróleo, platina, cobalto, urânio ou qualquer outro magnético metal imã do mundo. A minha terra é geometricamente, literalmente, um ponto tão pequeno que quando vem no mapa mundo é um pingo de tinta negra, que caiu por acaso sobre o mapa mundo. Tão minúscula é a minha terra, tão minúscula que uma bomba de cobalto que sobre ela caísse de vergonha arrepiaria caminho para explodir de raiva, pelo menos no centro de um sistema, lá no fundo do universo. A minha terra é tão pequena e o mundo tem tantos caminhos. Oh, arquipélago natal, por que me prendes tanto e tão sem remédio? Por que me chamas tanto e tão sem apelo? Por que escutar-te, fio de voz? Algures, perdido. Se vozes potentes e mil maravilhas orlam os caminhos do mundo, sortilégio, mistérios sem mistério, que ficarão mistérios mais insondáveis que o universo, pelo qual não troco a minha terra. A minha terra tão pequena, tão pequena que cabe inteira dentro de um poema como este.